galera, beleza? Dinata com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui no GTA V hoje porque o Franklin vai sair de férias, vai passar em um final de semana em Crystal Lake. Então bora lá, vocês vão conhecer Crystal Lake. Bom, agora é de dia, né? 2 horas da tarde. Vai pra lá, tem um lugar pra tomar banho, tem um lago lá gigantesco e várias pessoas. Bora lá, galera. Vamos ver como é que tá a Crystal Lake. Muito bem, ó. Chegamos aqui. Olha só esse lago, velho. Que lindo. Lugar bem cheio de mato, de floresta e tal. Vamos ver se tem algumas pessoas aqui. Essa casa. Quem é esse cara aqui? Opa, tem uma turista. Várias pessoas nesse lugar aqui. Ali, ó. Tem que chegar ali, ó. Como é que eu chego lá, hein? Será que dá pra descer aqui? Não dá, não dá. Ali é a casa onde a gente vai ficar. Chegamos aqui, galera, ó. Seguinte, não dava pra vir de carro aqui, mano. Tinha que vir de a pé, então eu estacionei o carro. Eu quero ver onde fica a minha casa, mano. Onde é que eu vou descansar aqui? Mano, esses negócios estão muito, muito altos, velho. Tá fora de padrão aqui, acho que faltou carregar alguma coisa aqui. Provavelmente... Ó a galera aí, ó. Vou ficar aqui com eles? Eu vou ficar nessa casa aqui, mano. Deixa eu guardar minha mochila. Vou dar uma explorada na ilha, hein. Na ilha não, né? Crystal Lake. Crystal Lake. Vou guardar minha mochila aqui. Olha a barraquinha do pessoal aí, ó. Olha quem tá aqui. A Tracy, rapaz. É ela mesmo? Olha aí, ó. Tá aí a Tracy. Bom, eu vou... guardar minhas coisas aqui. O pessoal falou que não pode vir aqui, mano. Em primeira pessoa pra ver o que tem aqui. Caraca, que é isso, mano? É isso aqui, véi. Tem um corpo. Uma roupa. E a cabeça de uma mulher. Que isso? Mano. Que loucura, cara. Vou sair daqui. Meu Deus, que é isso, cara? Vou lá pra cima, mano. Vou lá pra cima. Bom, pessoal, já anoiteceu aqui. Olha só, mano. Olha o barulho dos grilos, doido, mano. Seguinte, vou tomar alguma coisa aqui com a galera. Ficar em paz. Stupid bitch ass.
Galera, tu tem uns gritos aqui, mano. O que aconteceu? Meu Deus! Pessoas estão mortas! Quem fez isso? Caraca, velho. O que aconteceu aqui, mano? Minha nossa! Eu fui inventar de vir aqui na sexta-feira 13. Não acredito, cara. O que aconteceu? Mano, será que tem a ver com aquele ritual que eu vi lá na frente? Caraca, o que tá acontecendo aqui, velho? Quem matou essas pessoas? Vou sair daqui, mano. Vou sair daqui. Eita, que isso? E o Jason? Meu Deus! Sai, sai, desgraça! Vou lutar com o Jason! Eu, hein? Vambora, velho. Acredito que eu dei uma porrada no Jason e matei ele, velho. Não acredito. Não acredito que eu fiz isso, cara. Não acredito que eu matei ele, cara. Minha nossa. Galera, eu acho que eu vou lá destruir, mano. Aquela casa, não sei, mano. Eita! De novo! Ele voltou! Que? Ele voltou! Corre, meu Deus do céu. Vem cá, desgraça. Vem cá, diabo. Ele voltou, galera. Ele voltou. Vou lá destruir o ritual, cara. Minha nossa. Caraca, velho. É o Jason, mano. É o Jason. Alguém falar, escutei alguém falar. Caraca, vambora, vambora. Ei, parceiro, vai embora, vai embora. Some daí, some daí, some daí. Tem um assassino aí, tem um assassino aí, cuidado. Vou lá na cabana, vou lá na cabana, vou lá na cabana, galera. Caraca, o Jason, mano. Ele sumiu, cara. Ele sumiu. Vou entrar aqui na cabana. Vou queimar aqui. Vou queimar tudo. Vou queimar aqui. É um ritual, mano. Vou pôr fogo aqui. Cadê? Acho que eu tenho... Molotov. Aqui, Molotov. Queima. Você viu que tava a blusa da mãe dele ali? Eita! Eita! Mano, a facada me deixou com nada de vida. Sai, diabo. Eu queimei seu túmulo. Queima! Queima! Queima, Satanás! Não, ele morreu! Morre! Eu tenho uma arma, vou dar um tiro de 12. Matei o Jason! Matei o Jason queimado, galera! Caraca, como é bravo! Olha só como é que ele deixou minha vida, maluco! É doido! Matei o Jason, mano! Vou embora, velho! Vou sair daqui, vou pegar meu carro e sair daqui! Caraca, velho, ele matou um monte de gente aqui, mano. Meu Deus. Onde eu fui me meter, né? Nas férias? Sexta-feira 13. O que eu fui fazer da minha vida? Será que tem mais pessoas mortas aqui?
Meu Deus, olha o rastro de morte, cara. O que, que esse cara fez, aí? Psicopata. Olha aí, pessoas mortas. Será que chamaram a polícia? Vambora daqui, vambora, vambora, vambora. Caraca. Ele atacou uma galera, velho. A polícia, ei, ei, tem um assassino lá, mano, quase me matou, tô sangrando. Vai lá, policial, eu queimei ele, botei fogo, querosene. Meu Deus. Loucura, cara, vou pra casa. Bom, galera, chegamos aqui. Caraca, que situação, mano. Deixei minhas coisas tudo lá, mano, desespero. Meu Deus do céu. Ainda bem que eu matei ele. Eu matei o Jason. Eu matei o Jason. Bora, vamos deitar. Vamos dormir. Caraca, que susto, mano. Que loucura, cara. Consegui matar o Jason, galera. Vamos descansar. Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Nunca brincam com o Jason, que ele é bravo, ele é bruto. E é isso aí. Se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado por assistir. Até a próxima. Fui.